4 extensões que vocês precisam conhecer e instalar em seu navegador. Vamos lá! Então, a primeira extensão, galera, se chama Pocket. Galera, essa extensão aqui é muito legal, que você vai conseguir salvar sites, vídeos e qualquer tipo de conteúdo aí para você ler ou assistir mais tarde. Então vamos lá. Lembrando que os links estão todos aqui na descrição. E já contou muito com seu gostei, e comente no vídeo e compartilhem, que ajuda muito o engajamento do canal. Vamos aqui no navegador e vamos supor que você está lendo alguma notícia aqui, por exemplo, aqui da Ubisoft. Pô, achei interessante essa notícia aqui, só que eu não estou com tempo de ler. Você abre aqui a notícia, vai aqui na extensão que você instalou, né? Fixa ela aqui na barra de ferramentas do navegador. Autorize, não está aparecendo aqui, ó. Você clica aqui nas extensões e ela vai aparecer aqui, ó, né? Então você fixa ela aí, ó. Só clicar aqui no olhinho, ó. Cliquei e fixou aqui em cima. E basta você clicar aqui, ó, na extensão. Clicou e vai salvar aqui o site que está aberto aqui, ó, para você ler depois. Simples assim. Então você consegue aí fazer com qualquer site aí que você quiser. Vamos aqui, ó. Estamos aqui no meu canal. Poxa, gostei desse canal aqui, do canal do Dorize. Mas eu não tenho tempo de ver ele agora. Então você pode clicar aqui na extensão, que ele vai salvar aqui automaticamente para você assistir depois. Aí, ó, fica a dica, hein? Beleza, você salvou todo o seu conteúdo aí para assistir depois ou ler depois aí a sua matéria, né? Então você vem aqui na extensão, clica nela novamente, clica aqui em salvos e vai ficar tudo salvo aqui, ó. Como eu estou mostrando para vocês, né? Muito legal. Basta você clicar aqui no site novamente. Você clica aqui, ó, ver original, né? E show de bola. Ou você pode ler aqui também de forma resumida. Cara, simplesmente top, né, galera? Muito legal essa extensão aí, que eu super recomendo vocês instalarem. A próxima extensão é para você visualizar imagens de um jeito bem mais fácil. Olha só que bacana. Vamos pesquisar aqui uma imagem, por exemplo, do Sidney. O Sidney, né? E show de bola. É, vamos supor que você quer abrir uma imagem aqui em outra aba, né? Por exemplo, aqui o Sidney rindo. Vamos clicar nela, ok? Você quer ver essa imagem aqui em tamanho maior. Então, para isso, você tem que clicar com o botão direito do mouse e abrir em uma nova guia. Mano, isso aqui dá muito trabalho, né? Então, com essa extensão aí instalada, vai aparecer esse botão aqui, ó. View Image. Você clica aqui, ó, e já vai abrir automaticamente para você. Então, você vai conseguir fazer isso aí com qualquer imagem. Só clicar aqui no View e vai ter este novo botão, tá? Olha só que facilidade. Aí, você clica com o botão direito do mouse e salva a imagem. Simples assim, né? Galera, essa extensão aqui também promete para facilitar aí seu dia a dia. A próxima extensão aqui também é muito top, tá? Com ela você vai conseguir copiar qualquer coisa de sites que são bloqueados. Por exemplo, você está em algum site lá e tem um texto legal que você quer copiar para pesquisar aí no Google e você não consegue, cara, essa extensão aí vai liberar para você, tá? Então vamos lá. Por exemplo, estou aqui nesse site aqui, ó, que eu não vou mostrar para vocês qual é, tá? Para não ter nenhum problema. Você clica aqui, ó, nesse mouse aqui, ó, permitir cópia. Mas antes de clicar aqui, ó, vou clicar com o botão esquerdo para selecionar e não dá, tá? Ó, vou clicar com o botão direito do mouse e não tem nem como copiar nada, tá? Clicando aqui na extensão, cliquei, ele vai habilitar aqui o botão permitir a cópia, né? Vai ficar com esse botãozinho verde e olha só, agora sim eu consigo vir aqui, ó, e selecionar o texto aqui do site, tá? Muito legal, né? Então eu consigo vir aqui, ó, e copiar. Clicar com o botão direito do mouse e copiar. Muito da hora, né, galera? Então, com essa extensão aí, você vai conseguir habilitar em qualquer site, tá? Outra extensão também muito bacana é para você dividir aí o seu navegador em janelas. Olha só que bacana. Vamos supor que você tem um monte de abas abertas aqui e você quer dividir uma janela. Por exemplo, vamos aqui no Google. Show de bola, você instalou a extensão aí, você clica nela e olha só como você consegue dividir, tá? Tem 3x7, 4x6, 5x5, 6x4, 7x3 e 1. E você consegue colocar tanto na horizontal ou na vertical, tá? Muito legal, né? Vou dar um exemplo aqui para vocês. Estou aqui com a aba aberta, né? Eu quero separar essa aba aqui para deixar ela em janela, né? Cliquei aqui, vamos escolher aqui, por exemplo, 4x6. Aí você escolhe aí qual você quer. Eu quero, por exemplo, esse primeiro aqui, ó. Cliquei e separou para você. Simples assim, tá? Olha só que bacana. Posso vir aqui e alterar, tá? Cliquei aqui, ó. Deixou esse modo aqui mais grande e esse aqui mais pequeno.
Muito legal. Isso aqui é legal para você não ficar sempre vindo aqui ó, no cantinho da tela e fazendo tudo manualmente. Tem esse jeito mais rápido aí com essa extensão. Vamos clicar nela novamente. Ó, vou clicar aqui, por exemplo, no 4x6. Olha só que facilidade. Aldorize, eu consigo voltar à aba onde ela estava antes? Sim. Você abre aqui a extensão novamente e vai na opção 1. Ela vai voltar aqui a sua aba como estava antes. Muito legal, né, galera? Gostei muito dessa extensão aqui. Facilita demais aí, principalmente se você é programador, tá? Isso aí vai te ajudar demais. Então, é isso aí. Não sai do canal que tem outros vídeos aí que você tem que assistir, tá? É isso aí, valeu, falou!